elas não precisam de homens? Nenhuma afirmação. É um questionamento que será levado à reflexão por 6 atrizes angolanas no palco do CCB. Enes, como é que foi voltar ao palco do CCB pela segunda vez e com a casa cada vez mais cheia? Foi uma alegria, porque 3 anos depois aqui nos reunimos mais uma vez e conseguimos, não é, colocar a sala e esgotar os bilhetes. É sinónimo de que fazemos um bom trabalho, é a nossa arte, é o teatro a crescer e é de facto aquilo que nós amamos, não é, a levar para o público, a levar para as outras pessoas. E a mim foi com imenso prazer que eu voltei a fazer a Nádia, que é o meu personagem, 3 anos depois. Muita coisa mudou, mas o amor à arte, ao teatro, não mudou. Karina, porque é que foi tão especial voltar aqui ao palco do CCB e ver uma vez mais a casa cheia? Olha, foi realmente fantástico. Esta peça é muito especial para mim, porque foi a minha estreia no teatro em 2020 e já esgotámos, já fizemos história nesse ano. 3 anos depois voltámos a esgotar, a 4 dias da peça, de uma peça que é a reposição, deixou-me sem palavras. Estou muito emocionada. Como é que entrou nesta sala e como é que sai depois de assistir a esta peça de teatro? Entrei com uma mentalidade muito antiga ou muito masculina, do homem mesmo, agora estou totalmente mudado. Ouvi e vi muitos aspectos que tenho cometido como homem, e lá do pensamento do nosso antepassado, e hoje pretendo não voltar a fazer. Mas já valeu muito a pena ter vindo aqui. Muito mesmo, muito. Houve um momento que eu queria abandonar a sala. Eu estava metendo a minha... Despertou aí gatilhos então? Sim, sim. Qual, sim. Vai, conta-nos aqui, qual deles? Eu estava a dizer, olha, esse espetáculo só tem que ser para as mulheres. É muita verdade na cara. Uma das verdades, vá lá. É que o homem só pensa nele. O homem muitas das vezes faz a mulher sair dos sonhos dela para viver o sonho dele, do homem, com a vontade de ser, de ter um filho no momento, a mulher não querer, o homem está sempre em cima. Então muitos aspectos que me tocou. Agora, Wanda, tu foste aí a Master, né, que já passou por várias experiências e tudo mais. Como é que foi o processo de construção da sua personagem? Olha, o meu laboratório não foi tão difícil, porque a Madá é uns 70% uma irmã minha mais velha, a Beatriz, que é aquela pessoa da energia positiva, quando chega nas festas, quando chega em qualquer ambiente. Mas vou dizer a verdade que aquela falta de filtro e aquela à vontade é um bocadinho da Florinda Miranda, que eu fiz um mix e deu a Madá. Que palavras é que vocês têm a deixar ao público agora? Que continuem a apoiar o teatro, que continuem a vir em massa, porque só assim é que faz sentido, só assim é que realmente faz valer a pena todo o esforço, todo o trabalho, toda a dedicação. A história de todas as mulheres envolvidas nesta peça são histórias muito comuns. Todos nós conhecemos pessoas perto de nós que vivem algo semelhante ou que conhecem alguém que viveu. E no caso da Sofia não foi diferente em todas as circunstâncias. O facto dela ser extrovertida, o facto dela apaixonar-se por homens mais velhos, na realidade é só uma mulher como muitas mulheres angolanas que cresceram sem a presença do pai e que procuram um pai, um carinho, um afeto. E esta é a Sofia, nós só contamos a história de uma forma muito divertida. Olha, elas estão de parabéns, primeiro pela iniciativa e pela mensagem de empoderamento, de feminismo que elas passam às mulheres, porque muitas mulheres acabam apanhando depressão porque não conseguem, não é, ter essa autonomia, baixam a autoestima e elas conseguem enaltecer e elevar, não é, essas mulheres a serem mulheres
preparadas, mulheres prontas e que, independentemente de elas estarem casadas com um homem ou não, elas têm esse potencial, elas conseguem, não é, dar a volta por cima por elas mesmas. Achei bastante interessante, eu quero que a Irinela comente, o facto de, apesar de ser uma pessoa que dá conselhos, uma feminista, não é? Tem aí o seu parceiro e está tudo bem lá em casa. E esse é o encanto da peça, não é? Porque eu acho que a arte não está aqui para dar respostas. Nós fazemos perguntas e levamos a reflexão. E cada um de nós tem uma realidade própria, individual. Portanto, nós vamos sempre representar, eu acho que a peça faz isso muito bem, vários tipos de mulheres, umas precisam mais, outras precisam menos. E no final do dia é sobre isso, não é? Cada um tem que viver a vida que lhe faça sentido. Mas o truque é mesmo esse, é que no fim eu estou ali e recebo um homem gigante que é o... que é o Vasco que faz e que afinal, ai, afinal tu tens um homem. É divertida por isso. O feminismo é uma pauta muito séria, o feminismo é política, é exatamente fazer velar pelo direito de igualdade, fazer com que as mulheres tenham exatamente voz, que tenham o lugar, o seu posicionamento. É muito mais do que orientação sexual, é muito mais do que isso. E às vezes nós pecamos e focamos o feminismo relativamente à orientação sexual, o que não é. Então nós tentamos tocar em variedíssimos assuntos para fazer perceber exatamente sobre essas questões.